Pessoal, muito boa noite. Iniciando os trabalhos aqui do último dia, né? Terminando aqui o segundo encontro nordestino de primatologia. Estava com um reverb aqui que eu estava manejando o StreamYard e YouTube ao mesmo tempo. Mas então, pessoal, estamos começando então o quarto dia, quarta noite, né? Último encontro desse segundo encontro nordestino de primatologia. Acho que tem sido um encontro fantástico, né? As 3 noites anteriores foram maravilhosas, momentos de muito debate, né? De atualização sobre o que está acontecendo. E a noite de hoje também vai ser muito especial, né? Para a gente encerrar esse segundo encontro, a gente vai contar com nada mais, nada menos do que a Adélia, né? Delinha, professora Maria Adélia Oliveira. E a gente vai ter uma dinâmica similar ao do primeiro dia, especialmente, mas nos demais também. A gente vai ter a palestra da Adélia, né? Que vai ser a nossa palestra de encerramento desse encontro. E depois, né? Vocês vão poder ir fazendo, já registrando as suas perguntas, os seus comentários no chat do YouTube, e ao final, né, da palestra da Adélia, então a gente vai fazer uma sessão de perguntas e respostas, nessa parte mais interativa que tem funcionado bem legal nesse segundo encontro nordestino de primatologia. Então vocês já podem, ao longo da palestra da Adélia, vocês já podem ir registrando as perguntas de vocês, né, comentários no chat do YouTube, que a gente depois vai resgatando essas perguntas para a sessão de perguntas e respostas. E é isso então, pessoal, para a gente não demorar mais, que já estamos um pouquinho atrasado na nossa programação, vamos dar início à nossa palestra magna de encerramento, né, do segundo encontro nordestino de primatologia. A Maria Adélia Oliveira, ela é uma primata autóctone do Nordeste brasileiro, né, nativa do Recife. Ela é bióloga, né, formada pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. Ela teve, né, a sorte de ser formada também como especialista em conservação e manejo de primatas pela Universidade de Brasília, aqueles famosos, né, cursos que o professor Milton Thiago de Melo coordenou e promoveu a formação de grandes primatólogos, né, que hoje são lideranças, como a própria Adélia. A Adélia também é mestre em Fisiologia e Farmacologia pela Universidade Federal de Pernambuco e doutora em Psicologia Experimental pela Universidade de São Paulo, onde foi orientada também por ninguém mais, ninguém menos do que o doutor César Ades, né? Uma lenda aí também da nossa área. A Adélia, ela é professora, né, da Federal Rural, Universidade Federal Rural de Pernambuco desde 1984, e teve nessa trajetória, além do, né, do ensino, né, teve um papel crucial na formação de muitos estudantes, especialmente primatólogos. Orientou 4 teses de doutorado, 26 dissertações de mestrado, 32 monografias de especialização, e a gente conversava agora há pouco antes de começar, que ela acabou de orientar agora o 100º trabalho de graduação, 100 trabalhos de graduação entre monografias, TCCs, estágios supervisionados, né? E desses 100, 67 com primatas, né? Então, daí você já vem, né, o papel que a Adélia tem na formação de pessoal e de primatólogos e primatólogas, especialmente ao longo dessa trajetória. E não é só isso, a Adélia também tem um papel histórico, né, um papel muito importante no desenvolvimento da primatologia, não só no Nordeste, mas no Brasil. Ela integrou nada mais, nada menos do que 5 diretorias da Sociedade Brasileira de Primatologia. Eu não fiz as contas, mas eu acho que isso é um recorde. Se não for, deve estar perto disso, né? Desde 89, né, como vice-tesoureira, depois na gestão de 94, 95 foi secretária, novamente vice-tesoureira em 96, 97,
na gestão que o Fernando Passos liderou, entre 2010 e 2011, ela foi segunda secretária, e depois, na gestão seguinte, de 2012 a 2013, a Adélia foi presidenta da Sociedade Brasileira de Primatologia, e nessa condição ela organizou, né, foi a principal liderança organizadora do Congresso Brasileiro de Primatologia, que foi em conjunto com o segundo Congresso Latino-Americano de Primatologia, que foi realizado em Recife em 2013, um memorável encontro, né, já há 10 anos atrás. E a Adélia também é uma importante parceira do CPB, né, do Centro Nacional de Pesquisa e Conservação de Primatas Brasileiros, do ICMBio, né, como integrante desde o início na elaboração do Plano de Ação para a Conservação dos Primatas do Nordeste, e também membro ativo, dos mais ativos, do grupo de assessoramento técnico desse plano de ação. Então, né, com essa trajetória que é só uma pincelada, porque na verdade a trajetória mesmo a própria Adélia vai contar para a gente agora, né, eu deixo vocês nessa companhia. E Adélia, é uma honra, um prazer para a gente te ter aqui como palestrante de encerramento desse segundo encontro nordestino de primatologia. Ai, eu é que tenho que agradecer a vocês, uma honra muito grande. Muito obrigada a todos, não só esse trio, né, o Leandro, o Robério e o João, mas todo o pessoal, toda a equipe que concordou, né? Para mim é uma honra muito grande mesmo. Muito obrigada. Eu posso. Vocês estão vendo a Pode ir, tela, pode. tá? Eu acho que. Pronto, E aí, agora já está vocês estão vendo interrompido. a tela, gente? Pois é. Boa noite, né, caros primatas? Primeiro foi um susto. Eu não me via falando sobre esses descaminhos de uma primatóloga, né? Vai que eu fico como o nosso querido professor Milton Thiago de Melo, que ele atualmente ele diz que a profissão dele é homenageado. Com a diferença que nessa palestra era eu que estava me falando de mim mesmo, né? Então eu corro um risco, né? E quando o João me convidou, eu me lembrei logo do meu primeiro momento na primatologia em Juiz de Fora, que eu levei uma chapuletada de Langut, né? Do Alfredo Langut, que eu acho que faria qualquer um desistir, mas talvez por uma implicância sutil ou mesmo por um deslumbramento descarado pela primatologia, eu enfrentei o desafio de me tornar uma primatóloga, né? Então, eu começo pedindo desculpa a vocês por não ter sido capaz de separar as trajetórias das instituições de coração, que eu atuo como voluntária já há muitos anos, daquela que literalmente me sustenta financeiramente, né? Que é a Universidade Federal Rural de Pernambuco, e aí vocês vão ver que eu aqui e ali vou falar um pouco da ASPAM e, claro, da Sociedade Brasileira de Primatologia, que nas quais eu fui muito bem acolhida, que, né, até hoje eu sou completamente apaixonada pelas suas filosofias, pelas propostas, pelas ações que elas realizam, para o bem da ciência, do planeta, de seus habitantes. Então é isso. A ASPAM e a Sociedade Brasileira também, meus agradecimentos, assim como para a Rural. Bem, eu tive o privilégio de ser contemporânea do maior historiador natural e o maior primatólogo também, na minha concepção, que é o Anthony Rylance, né, que me fez acreditar que eu era uma primatóloga no momento em que eu, com o livro dele, tinha acabado de comprar o livro Marmosets and Tamarins, e ele escreveu na dedicatória de um macacólogo para uma macacóloga, né? Então, bem, se o Highland diz, eu não tenho o que contestar, né? Então, e aí, com a chegada dos netos, eu me tornei a vovó macaca, que era o primeiro título que eu pensei nessa palestra, na realidade, aí, né? Então, a minha atuação no mundo real sempre foi tudo junto e misturado, né? Primata humana fêmea, no tempo que ainda é muito dominado pelos machos, né? Ambientalista, mãe, bióloga, professora, primatóloga, avó e, acima de tudo, cidadã planetária, né? Uma terráquea, como todos vocês. Mas eu tenho que falar em como é que começou o meu namoro com a primatologia. E, bem, eu acho que a minha mãe já devia saber que eu ia ser bióloga.
E as biólogas veem tudo sob um prisma que ninguém mais vê. Dá para ver nessa foto, né? Então, assim, eu passei no vestibular em biologia. Eu fui primeiro lugar na área 3, na área de saúde, e o meu pai disse, está vendo que você não tinha, precisava ter medo de cursar, né, de prestar para medicina, né? Ele parecia que não me conhecia, né? E, bem, o meu treino como ambientalista começou praticamente no período em que eu fui mãe. Eu, na Universidade Rural, fazia parte do clube do Curupira, né, que tinha esse símbolo aqui com Curupira, da Rural, e na fase ainda da ditadura, na fase mais sombria da ditadura, na época do AI-5, né, em que era proibida qualquer tipo de manifestação, de reunião, nós construímos a ASPAN, né, um movimento em defesa da natureza, a partir de nós, alunos do Clube Curupira, né, sobre a proteção do negro manto acadêmico, né, e também sobre a regência do professor Vasconcelos Sobrinho, que dá nome à nossa estação. Todo mundo fala Tapacurá, a Estação Ecológica Tapacurá, ninguém sabe que o nome da estação é a Estação Ecológica do Tapacurá, professor João Vasconcelos Sobrinho, né? Um nome tão grande, a gente só fala em Tapacurá, né? Mas entre muitas outras coisas, né? Eu fazia biologia na Rural e eu não podia me furtar a ser, então, a sócia fundadora da ASPAN, mais de 44 anos, na verdade, que eu atuo. E a minha iniciação científica foi dentro dos laboratórios de pesca, na verdade, o laboratório de limnologia do professor Ayrton e de ecofisiologia aquática da professora Liana, no qual a minha primeira monografia foi sobre o ciclo de vida das minhocas, né? Então, elas serviam de alimento para os animais aquáticos, né? Peixes, ostras, camarões, que eram testados com relação à toxicidade, né, da água e tudo. E, bem, nada a ver com macacos, pelo menos não agora, né? E aí eu recebi o diploma, né, no final do curso, com a barriga já nas horas, como vocês estão vendo aí, também fui a laureada de turma. E aí parti para morar numa praia de São José da Croa Grande, onde eu lecionei lá biologia, programa de saúde, na escola municipal de lá e também na escola agrícola de Barreiros, que era um município vizinho. E, de repente, de lá eu fui fisgada por Liana, minha orientadora, né, da monografia, madrinha também, que me trancou na casa dela em Boa Viagem por 3 dias, me deu um monte de livro para estudar, eu tinha 10 pontos para fazer o mestrado em fisiologia e farmacologia. E aí eu fiquei trancada naquela casa, eu estava com Luciana, com 2 anos de idade, Débora com 4, eu sem notícia das filhas, então eu chorava escondido e estudava, né? E nisso eu consegui passar, por sorte, tive uma orientadora fantástica, a doutora Cristina Zavaglia dos Santos, e fiz um trabalho sobre estudo de excretas nitrogenados antes, durante e após estivação em Aruais, a Pomácia Linata, lá na Federal, na Universidade Federal, né? Então, ainda também, ainda bem distante dos macacos, né? E em 81, quando eu estava cursando já parte das disciplinas do mestrado, e já no meio do caminho, eu fui convocada para o IBDF, Instituto Brasileiro de Desenvolvimento Florestal, que é um dos órgãos que deu origem ao IBAMA, para atuar como agente de defesa florestal. Olha, eu tinha feito o concurso há 2 anos atrás, na fila para o concurso, uma menina funcionária do órgão chegou para mim e disse, olha, eu vou ser saída dessa fila, porque não adianta, você, eles não vão, o delegado daqui, que era como era chamado, o presidente do órgão era chamado delegado, o delegado não vai aceitar a mulher, e mesmo que você passe do concurso, não vão lhe chamar, porque é uma função de fiscal, somente um homem atua nessa história. E eu, né, agradeci o conselho e ignorei, né, ver, né, se eu ia perder a oportunidade de superar, né, essa opressão, de ser mulher e ter a chance de mostrar que podia, né, que seria capaz
Né? Então, isso só me fez, só funcionou de estímulo, né? Para superar essa hegemonia masculina. Né? Eu, então, assumi, quando fui chamada, e o tal delegado, né, proibiu todas as solicitações do meu chefe direto para eu fazer fiscalização, e eu ficava lá dentro de uma sala, num porão, arquivando fichas modelo B e guias florestais. Aí eu tive uma notícia de que eles estavam querendo pressionar a fiscalização para, logo cedo pela manhã, acompanhar a entrega das madeiras, né, nas padarias e fazer a cubagem, que seria a metragem dessas madeiras, tudo. E eu, então, como eu sabia que se eu pedisse para o chefe daqui não ia ser atendida, eu pedi diretamente para Brasília, né, e fui atendida. Então, eu fiquei livre do trabalho, né, de dentro da sala, né, para ficar vendo as guias florestais quando elas chegavam nas padarias, funerárias. Então, eu saía de casa às 4 da manhã e todo dia ficava... Isso para poder fazer terminar o mestrado também, né, que eu não estava conseguindo. Então, foi o jeito que eu consegui, e eu vou dizer para vocês que não era nada fácil, porque eu era recebida geralmente nesses locais, né, nas madeireiras, nas serrarias, até nas padarias, por homens bem machistas que não perdiam a oportunidade de tentar me coagir, tentar me corromper, ou mesmo me dar uma cantada, né? Lamentavelmente, esse comportamento, que é bem típico do primato humano, ainda estava me deixando muito longe dos primatas não humanos, né? Mas aconteceu que, em 1982, né, eu fiz o concurso para zoologia na Federal. Eu tinha passado, eu estava em primeiro lugar na lista, né, com currículo e prova escrita, e a prova de prática que caiu foi, para mim, uma beleza, porque eu tinha estagiado na pesca, a prática era peixes ósseos e cartilaginosos. Claro que ainda está muito longe dos macacos. Mas eu tinha estagiado na pesca, tinha recebido uns slides maravilhosos da professora Eliana, da professora Dinalva, tinha conseguido uma bandeja com, como está aí, né? Um peixe aberto com a bexiga natatória inflada. Essa bexiga natatória tinha sido elucidado o mecanismo, né, de funcionamento dela. E eu, então, tinha esse material tudo pronto, projetou, bandeja com peixe, a minha bata. Minha mãe chegou no horário para me pegar, né? No meio do caminho, começam as contrações, e lá paro eu no hospital, a atendente me vê chorando lá, olha, não se preocupa, vai dar tudo certo. Eu digo, olha, tenho experiência em parir, eu tenho duas filhas, né? Eu estou chorando porque eu vou perder a minha prova do concurso. Ai, mas o fato é que eu não perderia nada, né? Nada foi mais importante do que o nascimento do meu Marcelo, de ter Marcelo nos meus braços, claro, né? Mas o jeito foi continuar enfrentando os machistas e as mamadeiras, né? E com o prazo esgotado para cursar a última disciplina obrigatória do curso, o curso era de endocrinologia, o professor Valdemar Ladoz, que além de professor da disciplina, coordenador do curso, eu solicitei a liberação das práticas, ele não me deu colher de chá. Ou seja, as práticas da análise de hormônios era no Centro de Energia Nuclear, trabalhava com material radioativo, e eu com o Marcelo, com 5 meses, 6 meses, eu tive que parar de amamentar, porque ele não me dispensou e eu não podia deixar de fazer aquela disciplina naquele momento, né? E isso foi, física e emocionalmente, muito doloroso para mim e, claro, para o meu filho também, mas vida que segue, né? Então, no ano de 83, aconteceu de aparecer, então, o edital para fisiologia comparada, na Rural. E aí, esse edital, ele tinha uma coisa interessante, ele dizia que, numa das cláusulas do edital, previa que privilegiava, na verdade, os candidatos que tivessem alguma experiência ou no currículo uma disciplina ligada ao comportamento animal. Eu tinha pago psicobiologia na Rural. E vou dizer para vocês, quando eu fui aluna e optei por essa disciplina, apesar, né, do professor muito bom, Cláudio Roberto, o método de ensino, o condicionamento, as caixas de esquina, os modelos, os ratos, laboratórios,
isso tudo me deixou sem nenhum entusiasmo, né? Então eu disse, puxa vida, eu vou ter. E aí eu acabei, né, sabendo que eu poderia modificar esse conteúdo da disciplina ao longo do tempo. E aí cada vez ele foi ficando com mais cara de etologia, ecologia comportamental, ecologia molecular, e aí por diante. Bem, essa disciplina foi super importante para mim. E aí eu começava a me aproximar um pouco dos primatas, né? Esse aqui é o símbolo da pós-graduação da psicobiologia, do curso de pós-graduação em psicobiologia da UFRN, tem o saguinho já aí, né? Então, por ter cursado psicobiologia, eu, na verdade, tanto foi facilitado para passar no concurso, assumir a disciplina e, por acaso, uma pessoa da reitoria desceu num dia e estava apavorada porque tinha uma pessoa que só falava inglês e ele, não, ninguém estava entendendo nada na reitoria. A menina tinha chegado mais cedo do que o horário da reunião com o reitor nem tinha chegado ainda. Resultado, eu subi para conversar com essa menina era Kate, né? Catherine Elizabeth Scanlon, né? A Kate Scanlon, aluna do Neil Chalmers, hoje Sir, né? E da Open University na época. E a Kate tinha vindo de Barro Colorado, tinha estudado brincadeiras em filhotes de macacos rezos lá naquela ilha, né? Uma ilha fluvial. E ela estava esperando quem? O professor Milton Thiago de Melo, que vinha mediar a conversa com o reitor João Batista e com o nosso pró-reitor de pesquisa, que era o Roberto Marinho de Moura, né? Então, resultado, eu entrei de enxerida na reunião, saí de lá como contraparte do projeto, animadíssima de trabalhar com os saguins, é que vocês veem, eu passei todo o tempo com Kate, praticamente eu acompanhava, participava um pouco das capturas, mas atuava mais monitorando, vendo a fenologia de plantas e as marcas de gomivoria, né, dos saguins. E o fato é que o melhor de tudo foi que o Milton disse que viu um brilho nos meus olhos quando ele falou dos saguins e me convidou para eu fazer o curso. Disse: olha, mande seu currículo, mande as coisas, tudo. Eu mandei e fui aceita no curso de primatologia, né? Aquele, na verdade, foi o terceiro curso, né? Esse convênio eu acho que foi super importante, né? E aqui eu lembro um pouco daquela história que eu falei para João Pedro, né, do meu primeiro congresso de primatologia, porque veja, o Langut orientou a Carmen Alonso, né, sua companheira na época, bióloga de lá da universidade, coordenadora de um centro de primatas de lá. Na época, eu acho que ela também era a segunda tesoureira da Sociedade Brasileira de Primatologia, e na época que o Neil Chalmers fez o contato, a mata do Muraquinho era uma possibilidade, né? E aí o que aconteceu foi que o Neil Chalmers preferiu Tapacurá, né? E talvez até porque aqui em Tapacurá a gente tinha tanto a Miranda Stevenson como o Robert Hubrett tinham feito os primeiros estudos com caletriquídeos na natureza. Então, já existia um histórico grande de estudos com saguins nessa estação. E aí, quando eu, no aquele meu primeiro congresso em Juiz de Fora, quando eu estava terminando, né, a minha palestra, ele se levantou, levantou a mão e só não me chamou de bonita, né? Disse que eu era um inocente útil, começou assim uma série de xingamentos. E se... Eu sei que, né, ele estava bem chateado, né? Mas a Kate trazia, por exemplo, os equipamentos que na época eram o top da área, assim, radiotelemetria, né, colares para marcação, né, para monitoramento dos saguins, os walkie-talkies, tudo, né? Mas aconteceu que o Neil Chalmers escolheu a Rural. Escolheu a Estação Ecológica do Tapacurá, que era da Rural. E eu acho que eu fiz um trabalho muito importante. Eu e Kate fizemos uma excelente parceria, né? Nesse primeiro congresso, apesar da receptividade do Langot, eu fui a secretária substituta, assim, na hora, porque a Cristina Alves, que era a primeira secretária, e a
Eu acho que era a Cecília Torres, era a segunda secretária. As duas tiveram que sair antes de terminar o Congresso. E aí acabou que eu secretariei a Assembleia. Eu vi que nos livros da Assembleia está lá a minha letra, eu como secretária dessa primeira vez. Logo me associei. E justamente nessa reunião, o Célio Valle foi substituído na presidência pelo Anthony Rylands, né? Então, assim, foi extraordinário. E o trabalho que nós fizemos, né, com esse convênio bilateral entre a Rural e a Open University, eu acho que foi importante. Muitos trabalhos foram referência na área no início, e mesmo na época você não tinha tantas... A gente pode dizer que a captura, a contenção física, né, a coleta de amostras biológicas, tudo eram feitas por quem tinha experiência na área. Então, nós fazíamos sem aquela obrigatoriedade de ter, né, um veterinário que acompanhasse, de ter que usar luva, de ter... É claro que, oxalá, né, não aconteceu nenhum acidente, tudo correu bem, né, mas é importante também dizer que a gente ofereceu oportunidade desde aquela época a muitos estudantes. E, inclusive, Maria de Fátima Arruda, da UFRN, né, foi uma de nossas alunas. Nós fizemos alguns cursos, né, de primatologia lá, e depois disso ela começou a trabalhar na reserva, que passou a ser um segundo palco de estudos sobre os calitriquídeos, e hoje, claro, tem vários campos com calitriquídeos no Brasil inteiro, mas eu acho que um dos nossos focos de pesquisa importantes foi justamente o que o professor Milton chamava de orificiologia. Ele disse, era tanta gente trabalhando com os orifícios no tronco feito pelos saguinhos que uma nova linha de ciência tinha se instalado na primatologia, que era a orificiologia. E até hoje eu sou, me considero um orificiologista, eu vou provar para vocês isso daqui a pouco. Bem, aqui está o pessoal do curso, né? Chamar a atenção aqui do Fernando, doutor Fernando Dávila Pires, doutor Milton aqui. Eu sou essa que estou agachada, não poderia fazer essa posição hoje. Aqui está o Dida, né, o Jaime Múnia, que já nos deixou. Aqui tem o Duense Santi, o Reinaldo, né, algumas pessoas que ainda trabalham na área. Né. Bem, o curso foi fantástico. Ele teve aulas primeiro em Brasília, tanto na própria UNB, na Fundação Zoológico de Brasília, na Fazenda de Águas Emendadas, na Reserva de Águas Emendadas, né, na Fazenda Águas Limpas. De lá, a gente foi ao Rio de Janeiro, visitamos o CPRJ, depois fomos para a Reserva do Poço das Antas, estava lá o Lawrence Pinder trabalhando com... que nós trabalhamos com ele também no levantamento das preguiças de coleira, e o James Dietz e a Lou Anne Dietz lá com os micro-leões, que também nos receberam super bem, foi uma parte assim, maravilhosa do trabalho. De lá fomos para São Paulo, essa foto é justamente aqui desse período, né, em Teodoro Sampaio, que, né, nós fizemos uma das transferências de um grupo de micro-leões da cara preta, né, para a Reserva de Morro do Diabo, em Teodoro Sampaio, e no final nós fomos a Minas Gerais, então. E aí, em Minas Gerais, Caratinga, né, na fazenda do doutor Feliciano, onde todo mundo queria ver os muriquis, os guaribas, os macacos pregos, né? Mas eu estava ali por causa dos saguins, né? Então, claro que eu, né, me associei a esse louco daqui. Na verdade, ele ficou o primeiro dia e um pedaço do segundo, quando ele viajou para Belo Horizonte, ele só teve tempo, na realidade, de me mostrar o local de campo, né, e mais ou menos por onde andava esse grupo que ele tinha habituado, né, o grupo de saguim da serra de Calitrix flaviceps. Aí foi ele sair, e o que foi que aconteceu? No dia que eu fui sozinha lá, acompanhando os flaviceps são lindos, né? Estão vendo ele aqui estirando a língua. Passaram assim, o tempo todo na serrapilheira, ou no máximo a meio metro, né? Eu sei que eu cheguei de noite e o Anthony perguntou: e aí, você conseguiu ver os bichos, né? E eu disse: olha, tá aqui. Eu comecei a mostrar a ele as minhas anotações, os bichos. O Steve disse que os bichos iam dormir entre 6h30, 7 da noite, lá em Caratinga, que é quando escurece, né? Pois, ó, 4 horas da tarde, eles
tinham já se recolhido para dormir, comeram que só, eles pegavam os insetos, assim, a nuvem de formiga, eles iam na frente, mas algumas vezes eles roubavam das formigas e aí tinham que tapear assim, a mão para tirar as formigas e não é comer aquilo que as formigas estavam levando, as formigas esse Tom Burkelli, né? As formigas de correção. Nunca tinham aparecido ali e eu tive a sorte de estar justamente no momento em que eles saem do seu mundo submerso e vão à tona e fazem isso tudo. Quando o Highland soube, ele, eu vou com você. No outro dia, ele passou um pedaço da manhã e aí a gente começou a coletar essas formigas todas. Não, a gente tem que coletar. E ele viu os bichos nesse comportamento. Eles fizeram exatamente a mesma coisa. Dormiram na mesma hora. A gente coletou as amostras que o Anthony levou, mandou para São Paulo, para um especialista. E resultado, um ano depois, eu, junto com Steve Ferrari e com Anthony Rylands, estava apresentando esse trabalho no, na Journal of Tropical Ecology. Né? Então, meu primeiro trabalho na primatologia resultou do período em que eu estava ali no curso, com essa sorte, né? Porque no terceiro dia começou a mesma coisa, quando, uma hora da tarde, as formigas começaram a entrar, tinha um pé com uma bromélia grande, eles entraram ali naquele buraco e aí desapareceram naquele mundo submerso deles, de volta, né? E aí os saguins se tornaram arborícolas de novo, começaram a comer umas frutinhas, tudo, e dormiram um pouquinho mais tarde do que eles tinham dormido anteriormente, né? Mas foi realmente uma coleta extraordinária que eu, né, tive a sorte, né, de conseguir e ter esse orgulho de ter participado do trabalho dos dois. Mas, bem, eu fui no ano seguinte ao congresso, em 1988, né, teve um congresso internacional do IPS, né, aqui no Brasil, em Brasília, e o doutor Milton me apresentou ao doutor John Hearn, que estava naquela altura na Universidade de Wisconsin, em Madison, e eles estavam investindo bastante nas técnicas moleculares e fazendo trabalhos com genética em saguins. E tinham reservado recurso para ver a questão da paternidade dos saguins em ambiente natural. Então, ó, deu na coi no amor. Eu aproveitei a oportunidade, elaborei um projeto, mandei justamente para o doutor César Hades, que achou o projeto muito bom, né? E aí eu fui fazer a seleção do concurso lá na USP. E, assim, foram provas bem difíceis, mas o mais difícil foi a banca, né? Porque o meu querido César, né? Super querido, maravilhoso, mas o pessoal da banca começou a botar uma série de problemas, porque eles disseram, primeiro, que eu não vinha da área de humanas, então eu tinha que pagar umas cadeiras da graduação junto com as cadeiras da pós. E elas não queriam que eu pagasse muitas cadeiras ao mesmo tempo, mas eu tinha duas cadeiras da pós para pagar. Aliás, duas cadeiras da graduação para pagar fora as cadeiras da pós. E outra, que na entrevista, em lugar de perguntar sobre o projeto, eles estavam perguntando assim, mas você vai ter coragem de ficar aqui em São Paulo sem seu carro? Você vai mesmo conseguir ficar esse tempo todo longe dos seus filhos? Estou vendo aqui que você tem três filhos, né? E eu, bem, psicólogo, né? Eu acho que ele queria ver aquele lado emocional da gente. Mas, olha, a turma era maravilhosa, o pessoal me recebeu super bem. A minha turma fraca, só para vocês terem uma ideia, né? Dois dos nossos colegas, né, de lá da pós-graduação na época se tornaram professores da USP. O Eduardo Ottoni, que inclusive no final dos cinco anos, né, do doutorado, ele foi da minha banca, né? E a Patrícia Isar, que foi quem fez a abertura maravilhosa, aquela palestra maravilhosa da Patrícia, na abertura do encontro. Na verdade, tinham três, né? Tem o terceiro, o Gerson, daqui a pouco eu mostro para vocês. Mas, então, foi um ano extremamente importante, e aqui eu vou fazer só um parêntese, né, para falar um pouco desse cara daqui. Né? Esse menino aqui, eu, a Bia e ele, né? O Máximo Manu.
Porque o Tiago, na palestra dele de anteontem, né, ele falou sobre o que ele chamou de pulverização. E eu me lembro que eu acompanhei algumas vezes o Máximo nas coletas de dados lá, infelizmente ele nos deixou precocemente. O Máximo não chegou a terminar o doutorado, mas o Edu, que era o orientador dele, publicou vários trabalhos postumamente, né? Mas ele tinha me falado disso, de dois seixos, né, dos animais batendo com um seixo e o outro seixo encravado na pedra, ou batendo dois seixos, e aquele pó, a pulverização que o Tiago Falótico falou, e eles esfregando no corpo, né, fazendo essa esfregação que é também tão bem estudada hoje em dia dos macacos pregos, né? Eu sei que o Eduardo Ottoni publicou, e eu agradeço muito a Edu por isso, né? Mas a gente fica imaginando quanto que o nosso querido Máximo ainda não estava nos brindando, caso ele não partisse tão cedo, né? E esse trio daqui, né, o Dilmar, a minha comadre querida, Hélia Piedade, né, os dois estudavam Guaribas, e a Bia, que sempre foi dos carnívoros, né, ela tinha a Beatriz Bezigo, que é do Ibama, ela é especialista em carnívoros, na época ela estava atrás dos cachorros do Mato Vinagre. Bem, esse ano foi um ano de muito aprendizado, né? E eu adoro essa foto, né? Essa foto tem eu e a Patrícia aqui, bem no centro, tá vendo? Eu e a Pati, o Dida e a Vânia, que ainda estavam juntos aqui, né? O César. O César, na realidade, gente, ele não era só o grande especialista em comportamento animal, não é? De aranhas, né? Porque o Hilton, né, trabalhou, né, até hoje, está no Butantã, agora está na universidade, mas também continua trabalhando com aranhas, né, continuando o trabalho do César. O César, apesar de saber de aranha, mas sabia de tudo, né, de cachorro doméstico, né, aranhas, gente, né, porque os primeiros trabalhos com o Eduardo eram com cálculos matemáticos em crianças e tudo. Né. Então, extraordinário. Está aqui o Dilmar. Sim, aqui é o Gerson, o que é o terceiro da turma da gente, que também é professor lá no IPUSP, né, no Instituto de Psicologia da USP. A Cleidita, que é da zootecnia, aqui tem a Cristina, né, que é autora de livros, inclusive ela tem um livro que eu adoro, todos vocês têm que ler, né, são muito maravilhosos os livros da Cristina, de meio ambiente, sobre os animais, que é sobre o Calicebus, livro que eu sou, é o meu livro preferido. Né. Bem, foi um ano na USP, mas foram 3 anos de campo. Direto, claro que foram muitos mais, mas assim, eu tinha que ter um momento de terminar o trabalho, né? E uma coisa que nos ajudou muito foi justamente esse carrinho daqui, né? Esse carro foi super importante, porque ele nós conseguimos um small grant e aí compramos o carro. Ele voltava de Itapacurá com essa parte aqui dianteira carregada de lixo, o lixo contaminante a gente deixava em Chão de Alegria e na lixeira do município a gente deixava o restante dos lixos, né? Mas foi super útil, cabia todo mundo, era um grande coração, né? Nos ajudava levando e trazendo os animais, né? E na marcação. A gente tinha essa homenagem que fazíamos aos quem nos visitava, né? Então, por exemplo, o Chris Folks, né, de lá do laboratório que eu acabei trabalhando com ele em Londres, ele deu o nome a esse saguinho daqui, que a gente só tinha uma plaquinha com FC, então Folks Chris, né? E essa outra fêmea que está aqui com a... Ela, na verdade, está cortando o cordão umbilical, ela acabou tendo filhote, a gente guardou a plaquinha da UT para uma próxima captura, porque não pudemos manejá-la, né? Porque ela tinha parido durante a noite e aí, de manhãzinha cedo, quando a gente soltou todo mundo com o coração na mão, ninguém tinha nem tocado nela, né? Só fotografamos aí, mas aí ela, os dois filhotes estavam, né, limpinhos, todos fofinhos e super bem. E ela recebeu o nome em homenagem a essa alemãzinha aqui, que era uma aluna do Gus Hansenberg, que junto com Alan Dixon, né, fez os primeiros estudos genéticos com a gente lá em Itapacurá, né? E o Chris deu continuidade a isso. O melhor momento, na realidade, aqui tem Léo, eu, numa época em que o lago de Itapacurá secou completamente, tá vendo? Mas o melhor momento de campo realmente era o momento da liberação dos animais, né, soltos. E aqui está
um momento dessa soltura. É, no laboratório, o professor John Hare tinha se afastado da Universidade de Wisconsin, na verdade, tinha se transferido para a Austrália, e aí nossas oportunidades de fazer os testes onde eu tinha treinado a técnica desapareceram. Então, a gente analisava os dados de comportamento, mas guardava as amostras, né? E essas amostras a gente conseguiu depois, junto com o professor Chris Foulkes, fazer as análises através de um convênio entre a Rural e a Universidade Federal do Rio Grande do Norte também, e o laboratório dele, que é o Laboratório de Ecologia Molecular, lá na Universidade de Londres, né? Está aqui Cris com uma das nossas, dos nossos resultados, e ele também trabalhava com o Naked Mole Rat, então tinha sempre muita gente da África, né? Esse é um dos colegas, alunos dele de lá, da África, que trabalhavam com esses ratos toupeiras pelados, que tem um padrão de eussocialidade que o Cris achava que o saguim também era um animal eussocial, porque fêmeas dominantes, que somente uma se reproduzia no grupo, né? Tinha essa seletividade, mas entre, é claro que isso, né, é muito contestado. Mas aqui são alguns momentos de lá do laboratório. Nós fomos 3 vezes e tanto analisamos as amostras nossas como as amostras de Fátima também. E por isso que a gente ficou com um currículo com muita coisa na área da genética também. Tínhamos feito o primeiro trabalho, que saiu aqui nesse livro, Paternidade em Primatas, com o Alan Dixon e o Ozenberg, né? Usando a técnica de DNA fingerprint. E com esse livro, né, o menor dos antropóides, os menores dos antropóides, né, a gente tem um trabalho com a equipe do Chris Foulkes e também com Fátima Arruda, né? Opa, desculpa. Então, também temos, depois continuamos junto com a Joana, mais recentemente, com a Joana Malukiewicz, um trabalho de comparação da diversidade genômica e da divergência entre o Jacus e o Penicillata, né? Dois saguinzinhos nossos. E o trabalho que nós publicamos no Molecular Ecology, também junto com o Fátima Arruda e o Cris, né? Mas olhe, ainda nesse mesmo livro, só para chamar a atenção, né? Aqui tem um outro trabalho que aí ainda é da área da orofisiologia, né? Nesse aspecto aqui, a morfologia evolucionária dos saguins que fazem esses buracos nas árvores, né? Então, como se modificou a morfologia, como é que evoluiu essa morfologia do crânio para permitir que os saguins pudessem ser gomívoros, pudessem, né, fazer esses orifícios. Então, a orofisiologia está ali sempre junto comigo. Então, 3 anos de campo, muito trabalho no laboratório, tudo, mas finalmente chega o dia de fazer o doutorado e o César, querido do coração, me traz uma banca fantástica, abordando todos os aspectos do trabalho com a Tânia, Falcão, da genética, né? O Anthony Rylands, né, que não precisa de apresentações de ecologia de primatas. O doutor Takeshi, que é Sato, né, orientador da Patrícia, e o Eduardo Ottoni, ele na parte de estatística, né, e o Eduardo Ottoni na parte de comportamento. Então, momento maravilhoso, esse momento daí. E aí, como eu, no primeiro Eneprim, já falei um pouco, né, das linhagens dos meus alunos e tudo, eu sei que talvez muita gente não tenha assistido isso, mas eu vou tentar passar o mais rápido possível. Aqui são as primeiras orientações, né? Esse pessoal aqui, a Gorete e o Antônio Rossano Mendes Pontes e a Gorete Sônia da Silva, né? Fizeram o TTC comigo trabalhando no Parque Estadual de Dois Irmãos, né? Que a gente começou um trabalho, começou a estender também de Itapacurá para outros locais, mas ele defende da mesma época em que Catarina e Fabíola, que trabalharam, inclusive, na época ainda de Kate, né? Não foi na época do doutorado, né? Mas defenderam as suas monografias com a coleta de dados feitas, elas como foram estagiárias minhas e de Kate lá
na Estação Ecológica do Tapacurá. Assim como Raquel e Wallace, que assim, não terminaram o TTC, porque os dois trabalham com aves, né? Então eles fizeram o TTC com aves, mas publicaram um trabalho muito legal sobre a relação entre aves e saguins. Os dois foram nossos estagiários lá em Tapacurá. Nós chegamos a ter 11 bolsas ao mesmo tempo. Tinha bolsa de especialização, iniciação científica, capacitação de técnicos. Eu tinha só mestrado, mas na época assim, eu pedia, e na maior parte das vezes eu conseguia, eu pedia muito, né? Para poder conseguir pouco, a gente pedia muito na época. Hoje você só pode pedir se você tiver um doutorado, né? Mas na época não era bem assim, e isso foi muito bom. E aqui está Leonardo, ele é, na verdade, é uma prova de que, como diz o Gabriel Garcia Marques, né, ele me ensinou que quando se vive o suficiente, a gente tem a oportunidade de fechar os ciclos, fechar alguns ciclos. E pessoas assim, que foram muito resilientes, que me aguentaram por muito tempo, né, em ciclos que nunca se fecham na realidade, porque eles são como hélices do DNA, né, que vão assim crescendo e subindo, subindo. O Leonardo me aguentou por muito tempo, fez o TCC com saguins, o mestrado com saguins e depois o doutorado com saguins também. Então, ele realmente fez com os saguins o tempo todo e é um dos grandes orifisiologistas, né? E a Falu, que também começou com o saguim, mas acabou com outro grupo dos saguins, com o Saimires, né, em outro ambiente. Bem, uma coisa que eu não posso deixar de falar, porque é muito legal, foram os congressos da Macacada. A gente, na confraternização de Natal, né, a gente fazia um carnaval, né? E aqui eu tenho Mônica e Paulinho, vestidos de Game Buster. Eles são Orconcui em fantasias, viu? Impressionante. Aqui tem, a gente, a maior parte foi lá em casa, mas aqui foi num local que estava sendo reformado, né? Era uma casa antiga no centro da cidade, que a gente conseguiu autorização para fazer a festa lá. Essa festa foi memorável. E a última festa, que foi a oitava edição do congresso, né, da Macacada, que era como a gente chamava nossas confraternizações, eu já tinha a minha neta Malu, estava com 6 meses de idade, e Leonardo me chega na festa dentro de um carrinho, vestindo uma fralda com uma chupeta, uma toquinha, um babador escrito "Sou da vovó", né? Eu tinha acabado de ser avó, minha primeira neta tinha nascido, e ele me faz essa, que o Léo também, ele e a Mônica, já foram de Mônica e Sansão, viu? Os dois para o congresso, aí vocês tiram, né? Foi maravilhoso esse período, era o Congresso da Macacada. Bem, nos estudos com Calitrix e Jacos, claro que a gente não se limitou, né? Eu já falei, não nos limitamos a Tapacurá, então a gente também foi para o próprio campus da universidade, fizemos muito trabalho com campus, né? O Ricardo, Emílio, a Daniela, inclusive, são desse grupo, que começaram lá e depois se estenderam para o Parque Estadual de Dois Irmãos. Fizemos vários trabalhos muito interessantes. A Catiane, que fez o mestrado, inclusive, com o primeiro estudo num ambiente que é de restinga, né? A Juliane também começou com saguins. O Yuri, é importante chamar a atenção aqui, porque ele fez o primeiro trabalho de adaptação, reabilitação para a soltura, né? E aqui eu já tenho o que eu posso considerar quase como netos, né? Porque eles foram mais orientados pela Juliana, também, que é daquelas como a Juliane, né? Que aguentaram vários ciclos aí, que tem essa espiral do DNA comigo, né? O Pedro Ivo e a Fernanda a Daniela, que são mais dela. E aqui está a Luciana, a Humberto, a Glória. Bem, a Mônica também me acompanhou, né? Ela, junto com o Léo e a Iuma, e nós recebemos muita gente de fora, entre eles, né? O Cris, que eu já tinha falado lá, aquele do estudo da morfologia, mas ele trouxe o Peter Lucas, que tinha inventado uma máquina maluca que via densidade, a dureza do tronco, tudo, e aí a gente começou a ver várias coisas nesse universo da orifisiologia, né? Como aqui, exploração, distribuição espacial, acesso
né, de alimentos, dos saguins, né, e a Mônica fez, inclusive, tanto a monografia, né, lá com dados da época, então, do doutorado lá de Itapacurá, né, e o trabalho de mestrado com dados feitos dentro do campus da Rural, analisando os problemas de afecções dentárias causadas justamente pela obtenção de goma, né, pela escarificação do tronco, feito pelos saguins. Um tempinho depois, o Cris então começou a trazer seus alunos, e esses alunos trazendo alunos, né? Então, a Cíntia Thompson foi uma das alunas do Cris, que veio já com outro método muito interessante, com esse equipamento que, na verdade, é usado pelos soldados para identificar armas químicas, mas que foi usado para a gente identificar as marcações de cheiro feitas geralmente nos buracos de goma, né, em Itapacurá. É um equipamento que poderia ser portátil, né? Ele é um aparelho de cromatografia gasosa e espectrometria de massa. Precisava de uns cilindros que tiveram que vir de navio para cá, uma loucura para conseguir essas autorizações, mas assim, foi um período bem legal em 2017. E apesar dos esforços que Cris, Vinhard e Léo tentaram, né, você vê aqui a cara de Kim, sem acreditar nisso, eles queriam uma coisa com roldanas, com tiras para poder levantar o equipamento, mas no final das contas a gente precisou foi de gente mesmo. Tive que treinar um grupo enorme de alunos que se revezaram lá para poder ficar segurando os equipamentos. Isso aqui era baixo, sabe? Às vezes os pontos eram ainda mais altos, né? Mas foi uma época extremamente produtiva, a gente produziu vários trabalhos nesse período. Alguns, claro, sempre tem aqueles trabalhos que aparecem assim, sem que você, né, nem esteja esperando. Mas nem só de Calitrix e Jacos vive uma primatóloga. Então, a gente também tem estudos com Aluata, Beuzebu, principalmente no Engenho Sacramento. Esse primeiro aluno aqui, o Anderson, primeiro a ter bolsa, né, na Primate Conservation, porque, por exemplo, a Marina fez um trabalho fantástico de educação ambiental com professoras e tudo, mas sem ter bolsa nenhuma, indo assim pela boa vontade dela mesmo, né? A Luciana passou por lá e depois acabou indo para Pacatuba estudar os saguins, mas deixaram dois alunos maravilhosos, né? A Nathalie, da UFPE, da UPE, e o Tiago, da Rural, né, que fizeram o TTC conosco, com a Luata Beuzebu, lá do Engenho Sacramento. E quem me salvou, né, foi essa moça daqui, a Juliane Moura da Silva, que, tendo feito com o saguin o trabalho dela de TCC, fez um mestrado com os Guaribas, sob orientação da Bruna. Inclusive, na época, ela foi muito a campo com Bárbara, porque Bárbara, também orientada pela Bruna Bezerra, né, ela fez análise de fragmentação da Mata Sul de Pernambuco. Né, acho que Mônica falou muito sobre esses trabalhos ontem, né? E a Juliane, então, fez o mestrado com a Bruna, e eu como có, e no doutorado eu fui a orientadora e Bruna foi có. E tem o Luiz Marcos, que trabalhou com a colônia do parque, do zoológico do parque estadual. Ele fez o TTC dele com o pareamento, né, de um grupo de aluata, que inclusive já depois de pareado chegou uma outra fêmea. A fêmea parece que está grávida de novo e já nasceram três filhotes em cativeiro desses, né, desses animais lá, graças a todo esse trabalho, né, feito também pelo pessoal do zoológico, que é fantástico, né? Bem, além do Guariba, claro, quem é que não se apaixonaria pelo macaco prego galego? E aí a gente tem muitos estudos feitos também lá dentro, no zoológico, sobre a dinâmica reprodutiva e principalmente sobre rede social. Então, esses são vários alunos que foram, às vezes, alunos da disciplina ou pessoas que chegaram de outras universidades que trabalharam com a gente, né? A Joana trabalhou com libidinosos e acompanhou uma das solturas, né, do pessoal de lá, do Ibama, do Paulo. E a Isadora, que fez o TCC e depois o mestrado, também em plena pandemia, teve que mudar muito o projeto, mas continuou trabalhando com o galego, né? E o Pedro, que também fez a monografia, e o mestrado está
caminhando. Se Deus quiser, ele termina também fazendo o estudo de rede social com esses animais. Também nem só de primatas nativos, né? Vive uma primatóloga, a gente teve que começar a estudar os saimires, né? A pergunta inicial era, será que ele é realmente exótico? A gente sabia que sim, porque tinha, né, animal da Amazônia que foi introduzido aqui. Os de saltinho, pelo próprio pessoal do Ibama. Os que estão no RVS de Curado, aquelas matas ali, soltos a partir do Instituto Ricardo Brennan, né? De uma colônia que tinha ali no Ricardo Brennan. E aí, a gente fez vários estudos lá. A Anne Viviane trabalhou inicialmente na reserva, na RVS do Curado, fez o trabalho lá, o pai militar, e ela, com muita facilidade, conseguiu abrir as portas para a gente fazer os primeiros estudos lá. É, defendeu em 2013, com os saimires de lá. A Juliana, né, que também estudou no doutorado com os saimires e saguins. A Falu, né, que produziu esse trabalho aqui, graças a, né, a Valdir, Luna da Silva, e a Leonardo, né, que nos ajudaram muito nos trabalhos de lá, mas Valdir foi um orientador fantástico e é um companheirão também do grupo dos orificiologistas, né? E, finalmente, agora também um aluno da Juliana, então um neto, né, acadêmico meu, que acabou de produzir, né, o ano passado, fez esse trabalho muito bonito sobre percepção, etnoprimatologia, né, percepção e práticas humanas relacionadas com esses animais exóticos. Eu não podia deixar de falar dos congressos. Eu acho que o Leandro, na introdução, fez aí um levantamento, né? Mas eu quero só reforçar o encontro em João Pessoa, em que a Carmen estava, né, como presidente. Ainda nessa época, o Congresso de Primatologia era dentro do Congresso de Zoologia, né? E o de Natal, que foi o primeiro que foi independente, que a gente fez um congresso já separado. Aqui também estão, ó, se vocês veem aqui, tem o Paulo e a Mônica, estão aqui, né? Aqui tem o Anthony, eu, a Carmen está aqui novamente, foi duas vezes presidente, o Piscinati, a Bernadette, né, o Leonardo, né, os mais conhecidos aqui de vocês. E esse outro congresso em Curitiba, em que eu estava também, eu era a segunda secretária, né, o Júlio César, e o João e a Luciana estavam como tesoureiros, e os presidentes, né, o Fernando e a Zelinda. E aí nós estamos aqui com uma foto com os eméritos, né, o Fernando Dávila Pires, a Karen Straia e o Milton Tiago de Mello, né, que foram eleitos como nossos sócios eméritos aqui. E nesse congresso eu tive a oportunidade, pela primeira vez, infelizmente a última também, né, já que o nosso querido César nos deixou muito cedo também, né, de participar de uma mesa com a Eleonor Setes, o César, a Patrícia e eu. Né? Então, foi um período que me deu força, coragem para poder assumir justamente a presidência da sociedade e aí o congresso. Né? E o nosso congresso, realmente, aqui eu trouxe essa miscelânea de fotos, né, pela alegria que isso aqui é o momento da nossa abertura, né? Aqui está a Renata, que foi a secretária dessa gestão, uma pessoa que deu uma força, o Valdir como tesoureiro, mas a gente tem a Maria Catarina, Marina Falcão, né, Rodrigues, lá do, que agora é gestora do parque, Bárbara, Bruninha, Bruna Bezerra, eles formaram uma infraestrutura que foi assim, essencial para que o congresso realmente acontecesse com muito sucesso. Então, tem essa primeira linha aqui, é só abertura, essa linha aqui do meio, você vê aqui o momento de uma assembleia da Sociedade Brasileira de Primatologia. Olha os conluios aqui, a Patrícia e o Gerson Bas, olha aqui o Fabiano e o Taleb, né? O Leonardo, aqui Renato, Leandro, nesses conluios todos aqui, para formar esse grupo daqui, né, que foi o grupo com o Marcelo Gordo, né, que formaram a nova presidência, que assumiram a nova presidência. Né, o presidente, inclusive, eleito, não estava no momento aí, não estava nem no Congresso, mas aceitou por telefone. Né, e aqui a gente tem um momento dos pôsteres,
as mesas redondas maravilhosas, essa que está o Dilmar e o Piscinati, né, junto com o Marcos. E aqui, olha, na mesa final do encerramento, eu tive a alegria de estar justamente com os dois colegas que fizeram os primeiros trabalhos comigo, o Anthony Rylands e o Steve Ferrari. Né? Então, assim, esse congresso, como o Leandro disse, foi realmente memorável. No nosso congresso, né, eu acho que é importante a gente dizer o que as instituições como a ASPAM, como elas são importantes, como o movimento, o terceiro setor, né, os movimentos sociais, os movimentos acadêmicos, os institucionais, como a Sociedade Brasileira de Pneumatologia, como a ASPAM, como as associações sem fins lucrativos, né, como elas são importantes para moldar dentro dos governos e as suas instituições, né, o estabelecimento de políticas realmente eficientes de proteção ao ambiente, de proteção à nossa biodiversidade, né. E ainda nessa edição da avaliação do estado de conservação dos primatas brasileiros, ainda estava entre nós aqui a querida Lisa Veiga. A Lisa Veiga, ela nos deixou, e no nosso congresso aqui no Recife, no congresso, no 15º congresso, né, foi instituído o prêmio Lisa Veiga de conservação da biodiversidade, né, na verdade, conservação dos primatas neotropicais, que geralmente premia aquelas pessoas que estão em início de carreira, né, e a partir daí todos os congressos, né, têm essa premiação com o nome dela. Então está aqui o grupo todo durante um desses momentos, aqui uma das reuniões do PAN, onde eu quero, né, agradecer muito a Mônica por ela ser essa pessoa que sabe juntar todo mundo, fazer com que todos os setores, os nossos amigos de sempre, os nossos antigos inimigos, que agora são os novos amigos, né, que sentam numa mesa, que conseguem discutir, né, em algo maravilhoso como são os planos de ação nacional, como é o nosso PAMPRINE, né, que é tão bem coordenado pela Mônica aí, por todos os seus ajudantes, né? Durante a pandemia, nós fizemos reuniões como essa, né? Reuniões online, mas a última foi uma reunião presencial, e esse ano ainda, e a gente teve dois mimos fantásticos, que aí nós aproveitamos como, né, desse nosso novo grupo dos Gum Eaters, né? Como nós nos chamamos agora, os novos orificiologistas são os comedores de goma. Aqui tem o Felipe Alessio, o Valdir, o Leonardo, a Malu, minha neta, né, que está fazendo biologia, também o doutor Takeshi, que recebeu o Léo durante o período que ele passou uma parte do doutorado dele lá no Japão, eu e a Makiko, e aqui mais recentemente, o dia do mimo que o pessoal do PAN nos deu, que foi permitir que a gente pudesse levar também o Haruka, que é um dos alunos do Takeshi. O Takeshi, por exemplo, ele foi aluno do Hiro, que foi quem recebeu Leonardo. O Takeshi foi o orientador principal de Leonardo lá no período que ele passou no Japão. E esse grupo teve a oportunidade de receber também os mimos do PAN na última reunião, que foi ver os macacos pregos galegos. Eles tiraram fotos fantásticas desses macacos, né? Que nós pudemos ver um grupo inteiro, aquele grupo que a Mônica estudou, né? E, além desse pessoal, agora a nova componente do nosso grupo que está aqui, a querida Bruna, que é a mais nova Gum Eaters, né, que forma esse grupo de um projeto de colaboração aí do Japão, que a gente espera que leve, né, muitos anos ainda, né? Então, eu fico muito feliz de poder fazer parte desse grupo, né? E nesse é o meu último slide, porque eu queria muito homenagear algumas mulheres primatólogas, né? Porque se não fosse a primatologia, eu não atenderia a reuniões como, por exemplo, a que, representando a ASPAM, me levou até Joanesburgo em 2002, na ECO mais 10, né, e me fez conhecer e conversar com a Jane Goodall. Eu não teria, por exemplo, tido, se eu não tivesse ido para a reunião do Comitê de Calitriquídeos, eu não teria tido a oportunidade de conhecer, conversar e discutir as políticas para a preservação dos calitriquídeos com essa mulher maravilhosa, que é a Debra Klein, né? E também
Como presidente da ASPAM, ainda em 2012, eu tive a oportunidade de participar de uma reunião internacional sobre saúde planetária, organizada por essa mulher maravilhosa aqui, que está junto com o Fernando Dávila Pires e o Reinaldo, meu colega de curso de primatologia, né, que é a Márcia Chame, da Fiocruz. Né? Então, é isso. Como muitas de nós, né, primatologistas, as mulheres assim, são prova de pessoas, de mulheres que souberam amadurecer sem sepultar a rebeldia da juventude. Né? Então, viva nós! Obrigada. Nossa, que fala linda, Adélia. Maravilhoso. Que trajetória e que história, quantas histórias, né, que se intercruzam e vão se criando novas, né? Uma fala emocionante, na verdade, aqui. Teve várias horas que eu realmente fiquei surpreso, coisas que eu não sabia, né? Aquilo que a gente falava antes, né, da palestra, né? Mesmo para quem já está mais tempo na primatologia, a gente acaba descobrindo coisas, né? Fiquei ali surpreso com a cabeleira do meu orientador doutorado, o Steve, né? Na época, lá de Caratinga. Muito inspirador mesmo, né? Ver como se forma, como se faz uma trajetória, né, de uma forma tão aguerrida, mas ao mesmo tempo bonita, generosa, colaborativa, né? E eu tenho certeza que isso toca a todos e a todas que estão aqui com a gente, né, nessa palestra de encerramento, né? E aí, enquanto o pessoal aqui, eu tô vendo que o pessoal aqui ainda está, né, mandando aqui perguntas, né? Ah. O Gileno aqui manda. Puxa, meu grande amigo, meu grande amigo está aí, é o Gileno, sabe? É meu colega do DMFA na Rural. Ele só me chama de amiga Trix, ele é o meu brade amigo, que ele trabalha com brádicos, né? Ele é meu brade amigo e eu sou amiga Trix. Beijão, Gileno. Que bom que você está aqui. Ele foi dos teus orientados de doutorado, eu acho, né? O Gileno. É, exato. É, eu fui co-orientadora dele, né? No trabalho com preguiças. A querida Bruna também, né? Falando aqui, nossa música da primatologia pernambucana. Ah, eu diria que é brasileira também, né? Legal. Ai, a Mônica dando risada, ela disse aqui no chat do YouTube que não vale comentar as fotos dela. Eu ia comentar mais, sabe? Quem cortou foi minha neta, a Malu, que está aqui me ajudando. Eu queria estar participando dessa foto. Assim, tá? Eu não falei não contei os detalhes de alguns dos que eles aprontaram, viu? Eu vou dizer, o Léo era muito bom nas fantasias, mas Mônica e Paulinho eram hors concours, realmente. Não tinha para ninguém. Oh, maravilhosa. Não, pessoal, só palmas, corações e parabenizando aqui, né? É, eu acho que é o tipo. Oi, Amelie, obrigada, querida. Excelente vir aqui, Adélia, parabéns pela trajetória. A Juliana, né, da turma aí, foi muito inspirador. Bom. Olha o Piscinati. Oh, querido. Piscinati batendo ponto todas as noites do Eneprim, né? Como sempre. Que legal. Admirável trajetória. Ah, Maria, eu estou com a saudade do Piscinati. Tem que ir para o próximo congresso para matar essa saudade. Juliana, outra criatura, né? Simplesmente emocionante essa palestra dessa primatóloga linda. Essa não vale, porque tem o Alexandre também. O Malta. Maravilhosa galinha.
Ele estava me mandando também as informações, a gente discutia, né, o Alexandre, sobre os... Ah, eu acho que os meus cachorros estão começando a ficar com fome. Esse aqui tá... já veio me pedir a ração. Calma, Popoque. Tá bom. Enquanto o pessoal se entusiasma aí para mandar algumas perguntas e comentários aqui pelo chat, aí, quem quiser pode mandar. Deixa eu te perguntar uma coisa, assim. Eu tenho algumas perguntinhas, né? Mas assim, enquanto isso, né? Ó, Paulo Eduardo Campelo, palestra excepcional. Uma pergunta. O que te fez escolher trabalhar com primatas? Assim, qual foi o momento que tu disse, não, é isso? Olha, eu... Como eu lhe falei, assim, o meu início de trajetória com comportamento foi... Assim, não foi legal para trabalhar com comportamento, porque eu fiz aquele... Apaguei aquela disciplina de psicobiologia no formato que ela tinha de psicobiologia mesmo, e eu resisti muito. E mesmo quando a Kate chegou, né, eu sempre queria um trabalho de campo, né, mas eu, como você tinha visto, eu tinha trabalhado com caramujos, com minhocas, com, né, mas tinha muita vontade de ir para campo. E eu tinha uma certa predileção pelos mamíferos, né? E realmente foi algo que, assim, me caiu de bandeja. Eu acho que, não sei, como as grandes descobertas, às vezes, são tão ao acaso, né? Eu acho que eu estava ali porque, quando eu entrei na Rural, eu levei... Na época, não tinha esse negócio de você preparar um lugar para o professor que chega, já tem uma mesa. Eu fiquei 2 anos praticamente na diretoria, esperando o horário da minha aula, tudo. E eu estava justamente na diretoria do DMFA, que fica embaixo da reitoria, quando chegou uma pessoa lá apavorada, disse, olha, tem uma mulher lá que só fala inglês, lá ninguém fala inglês. Aí eu subi para dar uma ajuda, né? E, de repente, a menina estava... Né, a gente começou a conversar, ela disse que o que é que ela tinha feito, que ela estava ali esperando o professor Milton, que eu nunca tinha ouvido falar. Eu não era da veterinária, eu era bióloga, então eu não conhecia, porque eu acho que todo mundo da veterinária deve conhecer o professor Milton Thiago de Mello, mesmo quem não é da primatologia, né? Mas eu, como bióloga, eu não tinha ouvido falar nele, nem do Neil Chalmers, né? E aí ela estava esperando os dois, o Neil Chalmers não estava lá, mas o Milton foi que, vamos dizer, intermediou a autorização para que ela trabalhasse na Estação Ecológica de Tapacurá. E eu estava ali por acaso, né? Mas eu acho que foi meio que uma paixão. Quando eu comecei a ir com Kate, então, nas primeiras vezes que eu vi os saguinhos, que eu vi a metodologia, a Kate era assim, de uma disciplina impressionante. Ela, às vezes, pegava o saxofone, tocava durante 10 minutos, aí parava, o telefone avisava, né? Ela tinha um relógiozinho com time regressivo, quando avisava, ela parava de tocar o saxofone e começava a trabalhar em certas coisas. E também me ajudou muito nisso, porque ela fazia assim, ela tinha uma anotação sobre as despesas, e aí ela, quando ela saía para fazer alguma coisa dela, ela não contabilizava aquela gasolina, mas na hora que ela pegava o carro para comprar algum material para o projeto, ela contabilizava isso. Então, ela separava, ela era de uma, sabe, de uma disciplina e de uma honestidade, assim, que me deixou encantada, né? E apesar de não ser uma pessoa, vamos dizer, fácil de convivência, né? O nosso mateiro lá, ele dizia, ela é, como é? Ela é magrinha, mas indistina, uma coisa assim, como intestina, como se fosse uma pessoa difícil de lidar, né? Indigesta. Queria dizer indigesta, eu acho, né? E aí, ficava muito também naquela de fazer a relação dela com o pessoal, com os mateiros, com o pessoal do local, né? Mas ela foi, assim, extraordinária nessa... em mostrar essa beleza que é o estudo dos saguinhos. Eu acho que a paixão é pelos saguinhos, eu sei. O guariba é muito bonito, o macaco galego é lindo, mas não tem nada como os saguinhos. Eu acho que foi paixão... Foi por eles, pelos saguinhos. Posso dizer que foi uma sorte, né? A Mônica colocou também. Foi eles que conspirou
para te trazer para a primatologia. E acho que foi uma grande sorte que a primatologia teve, né, de te ter. Ai. Olha, a Juliana, uma pergunta aqui. Adélia, diante das dificuldades, você pensou em desistir? Que conselho você dá para essa nova geração da primatologia? Pois é, você viu que assim, eu passei, eu levei logo uma chapuletada, né? Que eu digo que foi uma chapuletada do Langos. O Langos fez parte da sua banca. Você conhece, todo mundo conhece bem o Langot. O Langot me recebeu, assim, no meu primeiro congresso. Você fazer a primeira palestra, não foi o primeiro congresso da minha vida, foi o primeiro congresso da primatologia. Eu tinha ido a outros da fisiologia, né? Porque eu também participei de alguns em São Paulo, levando os trabalhos sobre Aruá, né? Que eu já tinha, inclusive, publicado alguns trabalhos também com a fisiologia comparativa, né? Mas aquele primeiro que, assim, o Congresso de Fisiologia é incomparável com o Congresso de Primatologia. Então, olha, vá para um Congresso de Primatologia para você ver que gente boa são os primatólogos. Porque os fisiologistas, então, os fisiologistas que trabalhavam com neurologia ou com endocrinologia, o Ladoski mesmo, aquele professor, ele dizia. Eu estudava xixi de caramujo, vê. Meu pai dizia que eu estudava xixi de caramujo, porque a gente estudava os excretas nitrogenados. E depois, quando eu passei para a primatologia, ele me apresentava dizendo que eu penteava macaco. Disse, ah, minha filha cresceu muito, ela deixou de estudar o xixi dos caramujos, ela agora, né, está penteando macaco. E papai nunca acreditou muito, né? Tanto é que eu fui em primeiro lugar, eu tirei a maior nota da área 3, né? E ele. Tá vendo que você não precisava ter medo de fazer medicina, né? Então, assim, a biologia para mim sempre foi uma paixão. Eu sabia das dificuldades, eu acho que hoje todo mundo ainda, né? Ainda não chegou a nossa hora, eu acho, né? Porque quantos na biologia ainda sofrem com a falta de oportunidade, a gente tendo essa biodiversidade inteira, esse mundo inteiro. Mas eu acho que quando a coisa toca o seu coração, você tem que seguir. E o conselho que eu dou é esse, não desista, porque eu podia ter desistido naquele primeiro congresso, né? Às vezes não são aquelas pessoas, né, que às vezes até sem querer te machucam tudo, mas se você gosta mesmo da área, o negócio é seguir em frente, né? Porque sempre vale a pena. Tudo vale a pena quando a alma não é pequena, né? E a alma de um primatólogo nunca é pequena, ela é imensa. Ai, Ju, obrigada pela pergunta. Juliane, querida. Sinal. Aquilo que eu tinha Oi. te falado antes da gente entrar, você consegue uma Eita! foto para a galeria de escrever? Sinal, eu estou Ah, tentando com conseguir certeza. problemas, a Adélia disse que tem. Eu estava falando, eu passei o contato da Carmen, eu tenho o WhatsApp dela, aí eu passei o contato para a Maria Emília, que eu acho que a Maria Emília estava tentando buscar. Mas se for o caso. Eu tenho um monte de foto da Carmen, não sei como é que está em termos de qualidade, né? Porque ela foi a primeira mulher presidente da SBPR. A Carmen Alonso foi maravilhosa como pesquisadora, sabe? E, além disso, ela contribuiu demais com a primatologia. Ela foi duas vezes presidente da primatologia, né? Como o Piscinati foi o vice-presidente, eu acho que numa época em que. Uma das vezes que a Carmen foi o Piscinati, acho que foi o vice-presidente, ou ela foi vice da vez que o Piscinati foi presidente. Bem, não tô lembrada agora, desculpem. Mas é isso, eu vou conseguir. Eu tenho várias fotos dela, dos vários momentos no Congresso, e com certeza, né? Quem pode ter também é o Milton, né? O Milton que comemorou 107 anos, minha gente, em fevereiro desse ano, o Milton fez 107 anos. E ele comemorou novamente o aniversário. O ano passado ele teve meio doentinho, né? Mas esse ano ele comemorou, né? E eu sei que a Carmen participou do segundo curso de primatologia, o curso que foi anterior ao meu, que era um curso mais voltado para os estudos de laboratório, né? Eu acho que deve ter também nas coisas do Milton algumas fotos de Carmen, mas eu vou, pode deixar que os que eu tiver, eu vou mandar para você, viu, Priscinati? Está prometido, tá bom? Pegando esse gancho do Piscinati, Adélia, te fazer eu aqui mais uma pergunta. Falou do Piscinati, do Milton, né, da Carmen.
Como eu falei lá na tua apresentação, tu fez parte de cinco diretorias da Sociedade, né, Brasileira de Primatologia, foi presidente, né, dentro da Sociedade Brasileira de Primatologia. E na tua própria apresentação, tu colocou, né, como uma das instituições que tu, né, te identifica e tal. Ao longo dessa trajetória e com a tua experiência, né, dentro da instituição da SBPR também, como é que tu vê as contribuições, a importância, né, e até a relevância, né, dos novos primatólogos e primatólogas se aproximarem, né, e construírem a sociedade, né? Como é que tu acha que a sociedade, digamos, contribuiu com o desenvolvimento da primatologia ao longo de toda essa trajetória, tu sendo parte disso, e a importância daqui para o futuro também da nossa sociedade? Olha, Leandro, eu acho que a gente, quando a gente olha o exemplo da IPS, né, com a quantidade de comitês que ele tem, e a atuação política dele, que eu acho que é uma coisa que tem sido parte do processo de maturidade da nossa instituição, né? Estou falando da SBPR, né? Da nossa Sociedade Brasileira de Primatologia. Ela começou, na verdade, com um grupo de pessoas que trabalhavam usando os primatas como modelo experimental. E, na época, a maioria das pessoas que trabalhavam no campo eram, na verdade, estrangeiros, que depois começaram a trabalhar, que foi o meu caso com a Kate Scanlon, foi o caso, né, do Anne, do James Dietz, lá com o Mico Leão, em vários locais, principalmente na Amazônia também, a gente tem vários exemplos de estrangeiros que trabalhavam e que começaram a formar as suas equipes, né? Na época, tanto a primatologia, ela, né, a gente não tinha nem ideia de quantos primatas existiam, né, no Brasil. E o que eu vejo é que a sociedade, ela tem um papel muito importante e ela está aos poucos começando a atuar nisso. Eu me lembro que algumas das, vamos dizer, das atividades que a gente considera inadequadas, né, como, por exemplo, a criação de animais, de primatas em casa, né, como pet, né, nós já tivemos algumas posições dessa. Essas posições, elas, na verdade, elas ainda estão muito limitadas a, vamos dizer, ao nosso grupo. Parece que a gente, por enquanto, ainda está falando somente com a gente mesmo, né? Então, o que eu acho é que, assim, isso está melhorando a postura política e a postura de interação com instituições como o CPB, que é, assim, muito, muito boa, mas que a posição da SBPC, que teria uma, pela própria característica de uma associação de direito privado, sem fins lucrativos, ela tem muito mais isenção para, por exemplo, fazer uma denúncia, para tomar uma posição, para, né, sugerir uma política ou para fazer uma, né, uma reclamação, né, a partir de algo que ela esteja vendo que esteja errado dentro da sua área de atuação, claro, né? Então, eu acho que isso é um pouco que falta à nossa sociedade. Do começo dela para agora, né, a gente vê que, assim, tem muitos pesquisadores internacionais que chegam não porque trabalham aqui ou querem trabalhar aqui, mas porque acham a nossa instituição tão interessante que querem fazer parte dela, querem continuar como membros dela. Tem membro, hoje a gente tem membros de outros países que, na verdade, não trabalham diretamente com os nossos primatas em campo, né? Mas eu vejo que a gente ainda tem muito a galgar. E eu vejo que a gente está fazendo isso devagarzinho. Eu fico muito feliz quando eu vejo um posicionamento político como o que foi tomado agora há pouco, né, pela sociedade com relação ao problema do Vini Júnior, né? Então, a atual diretoria
se posicionou dizendo do absurdo que era, né, aquilo ali, né, é, aquele preconceito, né, que é completamente, a gente não imagina que a gente em 2023, né, tem ainda uma postura como essas que a gente tem. Então, assim, eu fico muito contente de ver esse amadurecimento. Eu acho que a universidade, a Sociedade Brasileira de Primatologia amadureceu bastante ao longo desse tempo. Tem um conjunto maravilhoso de grandes pesquisadores, pesquisadores que estão começando. Congressos como esse têm dado uma alavancada fantástica. Então, vocês estão super de parabéns, gente. A gente tem muita sorte de que o CPB, talvez graças ao Guariba, como a Mônica falou ontem, tenha, né, se assentado aqui também no Nordeste. Isso é maravilhoso. Isso com um Nordeste assim, tão, vamos dizer, pobre em primatas, comparativamente como, né, com a Amazônia ou com a região mais do Centro-Oeste, Sul e Centro-Oeste do país, né, o Sudeste, principalmente. Mas a gente tem a sorte de ter o CPB aqui. Eu acho que eventos como esse são extremamente importantes e a gente tem que estimular o pessoal a ir a um congresso, a se filiar, né, e fazer com que a nossa instituição seja mais conhecida, mais respeitada, possa participar da vida ativa e ter uma proteção mais efetiva mesmo dos nossos primatas, dos ambientes em que eles vivem, né? Eu acho que a gente tem feito esse papel bem, mas a gente ainda pode avançar muito. Maravilha, plenamente de acordo. Lembrando, né, pessoal, que ano que vem tem congresso, né, em julho, Congresso Brasileiro de Primatologia no Espírito Santo. Foi meu primeiro Congresso Brasileiro de Primatologia, né, há 25 anos atrás. Muito legal. Bom, vamos, então, Adélia, obrigado pela tua palestra, obrigado aí pela interação nas perguntas e respostas, e a gente preparou uma... Agradecer a minha neta que me ajudou aqui, às vezes eu fico apavorada de ver... Como é que é o nome dela mesmo? Vem cá, Malu. Não. Malu, obrigado, Malu, por nos ajudar aqui. Adélia, a gente preparou uma pequena surpresinha aqui. É? Ai, meu Deus. O que é que vocês vão fazer? O que é que esse pessoal vai aprontar? Eu vim aqui fazer uma singela homenagem a essa grande mulher que é a Maria Adélia, nossa Adelinha. Né? Adelinha, ela foi a pessoa que me abriu as portas, que me introduziu na primatologia brasileira. Lá em 96, ainda como estudante de veterinária, ela abriu para mim uma oportunidade de ser bolsista de iniciação científica num projeto de monitoramento de Caltrix e Jacos na Estação Ecológica de Tapacurá, em Pernambuco. Então, foi lá que eu aprendi a capturar primata, a examinar primata, a fazer uma série de procedimentos clínicos, inclusive com primatas. Então, foi uma grande experiência na minha vida. Foi um grande incentivo, ela incentivava o grupo a participar de congressos, a ser membro da sociedade. Quando eu terminei minha graduação, fiz meu TCC com esse projeto, né? Assim, o que não era comum no curso de veterinária, fazer TCC. Entrei no mestrado, continuei no projeto com Caltrix e Jacos, a Adelinha topou ser minha co-orientadora. E eu digo que foi graças a essa experiência, graças a esse incentivo que eu vim parar no CPB, porque... Quando eu passei no concurso e porque eu era sócia da Sociedade de Primatologia, que eu fui escolhida, né, para fazer parte da equipe do CPB, e por conta muito dessa experiência que eu tinha com captura de primatas. Então, assim, sou super grata na minha carreira à intervenção de Adélia.
E não só isso, né? Essa grande mulher, ela tratava a gente, os estagiários, os bolsistas, como a família ampliada dela. Então a gente frequentava a casa, a família, a gente compartilhava alegrias, problemas. E foi assim a vida toda. Ela é minha grande amiga, foi minha madrinha de casamento, né? As coisas da vida. Meu marido, quando passou no concurso da Rural de Pernambuco, foi dividir sala com a Adélia. Então, eles eram colegas de departamento, colegas de sala. E Delinha é nossa grande amiga, faz parte de nossa família. E a gente agradece muito a ela por estar nas nossas vidas. Um grande beijo para você, Delinha, grande mulher, grande primatóloga. Nós te amamos. Beijos. Então, Delinha, hoje me pediram, na verdade ontem, né? Me pediram se eu pudesse fazer um pequeno depoimento, enfim, uma frase, para dizer o que é essa minha relação, para quem que é a Adélia na história da minha vida. E é bem isso, a Adélia na história da minha vida. Puxa, a gente se conhece desde anos 90. Eu lembro que o primeiro momento, que o primeiro contato com a Adélia, com você, Adélia, foi eu Foi perdido, não, para foi variar, perdido. Você perfeito. sempre me norteando, sendo essa bússola na minha vida. Então, eu estava perdido na universidade, bati numa porta aqui. Quando abro a porta, me deparo com a professora Maria Adélia, que logo depois viria a ser a minha professora de psicobiologia. Eu queria pagar essa disciplina, que era a disciplina eletiva, acho que ainda é eletiva na Universidade Federal Rural de Pernambuco. E desde os anos 90, eu não consegui mais largar. Eu, até muito recentemente, e isso é curioso, porque assim, eu conheci Delinha, ela tornou-se minha mãe acadêmica, e conheci os filhos da Adélia ainda pequenos, seus filhos eram crianças. E agora eu tenho o privilégio de poder conviver com a sua neta, estudante de bióloga, daqui a pouco de biologia, daqui a pouco bióloga. E é tudo muito bom, é tudo muito bom viver essa experiência com a Adélia. A Adélia continua no centro da minha vida, é a minha bússola, é a quem eu me tento, né, copiar, ousadamente copiar. Porque tudo é muito atraente, tudo é muito encantador. Você está no centro da minha vida, você sabe disso. A gente se encontra quase que diariamente, toda semana a gente almoça junto. Você me deu de presente a Beth, que é a sua mãe, que é uma outra mulher adorável, uma pessoa doce, que eu gosto tanto. Então, desses, acho que quase 30 anos, não sei, 90 para cá, tem um tempo, a gente tá junto. E eu desejo que seja por todo o resto da vida que a gente tenha pela frente. Muito obrigado por ser esse norte na minha vida. É isso. Oi, pessoal, eu sou Bruna Bezerra, sou professora aqui da Universidade Federal de Pernambuco. Me pediram para falar de uma pessoa que eu tenho um carinho enorme, que eu admiro muito, que é a professora Maria Adélia. Ai, meu Deus. Delinha, ela que é primata não humana, né? É uma primatóloga, ecóloga, etóloga, bióloga, é mãe, é orientadora, é avó, é amiga. Adélia, ela é uma das primeiras pessoas que me vem na cabeça quando eu penso na minha, numa das minhas espécies de primata favoritas, que é o sagui comum, né? O sagui vagabundo, como a gente chama aqui. Adélia, ela foi uma das primeiras defensoras dos Alouatta belzebu. Ainda ali no finalzinho da década de 80, foi ela que iniciou os esforços de pesquisa e conservação com essa espécie aqui no estado de Pernambuco, que até hoje a Adélia, ela luta para conservar essa última população de guariba que a gente tem aqui. A Adélia, ela tem uma influência, teve e tem uma influência muito grande na formação de muitos primatólogos e muitos biólogos aqui em Pernambuco, incluindo a minha formação, né? A Adélia, ela foi a minha porta de entrada no mestrado. E assim, eu sou muito grata pelas palavras doces, acolhedoras, amigas que ela sempre teve, o carinho, né, o tratar com as pessoas, e isso mudou muito a forma como eu trato os meus orientandos. Hoje em dia, ela é um exemplo de profissional e de pessoa.
Além dessa profissional fantástica que a Adélia é, acho que a gente poderia passar aqui horas e horas falando dos alcances na primatologia, na biologia de Adélia, mas acho que um ponto mais legal é que ela é uma amiga maravilhosa. E sair com a Adélia é garantia de muitas risadas, né? É correr o risco de fechar um bar de madrugada. É correr o risco de seguir pessoas estranhas de carro, mas independente, né, da programação, o bom humor, a risada são garantidas. Adelinha, eu só queria te parabenizar por essa profissional fantástica que você é, pela pessoa maravilhosa que você é, né, pela influência que você tem, né, na vida de tantas pessoas, pelo papel que você teve na formação de tantos biólogos aqui no estado de Pernambuco, pelo teu ativismo, né, pela proteção dos primatas e de outros animais, né, dos peixes-bois, você tem um papel muito forte aqui também, das florestas, né? O teu ativismo hoje em dia é um exemplo, é uma inspiração para muita gente. Obrigada por fazer parte da minha formação, né, da minha vida. Parabéns por tudo. Você é essencial. Beijo. Eu, Alcides Piscinati, estou aqui Não no, na acredito. próxima sede da Sociedade Brasileira de Primatologia, um Olha, prédio que mais alocado sede dentro do agora. Centro de Primatologia do Rio de Que Janeiro, massa, achei que para fosse comigo. ressaltar a importância que Maria Adélia tem no contexto da Oh. primatologia, seguindo os passos de Coimbra Filho, de Langutti, de Maria Emília Yamamoto, de Carmen e de Horácio Xenade, principalmente, né, a maioria dessas pessoas aí na parte nordeste do país. Destaco a relevância do trabalho da professora Adélia, né, na formação de profissionais para a área da primatologia e também para a questão da conservação, notadamente no Nordeste. E aproveito esses momentos, então, de justo reconhecimento e homenagens que podemos fazer a ela pelo seu importante e admirável trabalho com respeito aos primatas. Olá, professora Adélia é uma profissional que inspira não apenas diversas gerações de primatólogos, mas também diversos profissionais que lutaram e lutam por alguma causa em prol do meio ambiente. Eu me sinto muito feliz e honrada por essa mulher inspiradora fazer parte da minha trajetória acadêmica. E todo o aprendizado, Você é toda a experiência a louca dos arquivos. adquirida ao longo da nossa convivência nos projetos de extensão, de pesquisa e nas atividades de ensino, eu procuro colocar em prática hoje como docente e pesquisadora. Te quero bem, e conte comigo sempre para o que for necessário. Um grande abraço. Olá, pessoal. Quero deixar aqui a minha homenagem à Maria Adélia, uma primatóloga especial, inspiradora, que contribuiu com a formação de todos nós, primatólogos da região Nordeste. Eu mesma me beneficiei muito dos cursos que a Adélia ofereceu, cursos de campo, com etapas em laboratório, as primeiras capturas de saguins eu fiz num curso ofertado por Adélia. Ademais, eu tenho muito carinho e apreço por essa mulher tão inspiradora. Então, é um presente tê-la conosco, ativa, participando, militando pela conservação dos primatas de uma forma geral, orientando, continuando a contribuição na formação de jovens primatólogos. Adelinha, feliz por tê-la na minha vida e gratidão por tudo, por tudo. Oi, pessoal, tudo bem? Eu vim aqui falar de uma pessoa que eu admiro muito, que é muito especial, que é a Adélia.
Quem não conheceu a Adélia, não teve a oportunidade de conhecer, eu sugiro que conheça, porque é uma pessoa maravilhosa. Foi ela quem me trouxe para o mundo da primatologia. Eu lembro na graduação que eu estava lá no laboratório e ela pegou aqueles livros antiguinhos da primatologia do Brasil, com as folhas amarelas, e mostrou: olha, é assim que as pesquisas são feitas na primatologia, essas são as pesquisas antigas. E depois me mostrou artigos, papers novos: olha agora como é que tá. Então, assim, ela me mostrou de início como aconteceu, como tudo surgiu. E a partir daí, quando a gente teve a oportunidade de ir no primeiro congresso, ela pegou e mostrou: olha, esses são os primatólogos que trabalham. Lembra aquele trabalho que a gente conversou? É fulaninho que faz, é fulaninha que faz. Então, assim, ela me apresentou o início, né, nos papéis, e depois as pessoas, né, como o mundo da primatologia andava e como acontecia. E ela fez de uma forma tão natural e tão amorosa, tão espontânea, que eu me lembro como se fosse hoje. Eu acho que é por isso que sempre quando a gente tem um projeto, né, e a gente chega para ela: professora, o projeto vai ser assim, assim, assim. Então ela sempre dá força, sempre nos ajuda, mesmo sabendo que às vezes os projetos têm alguma dificuldade, né, porque a gente não tem financiamento, a gente da primatologia sabe que é difícil, mas ela sempre: não, com dedicação e amor você consegue. E a gente sempre consegue tocar os projetos para frente, né? E eu acho que é isso que aprendi muito com a Adélia. Eu espero que outras pessoas tenham a oportunidade de conhecer ela e se inspirar, assim como eu me inspirei, porque assim, ela é uma orientadora maravilhosa, né? Como ela mesmo diz, é uma vovó macaca, uma macacóloga de mãos cheias. E eu espero que muitas outras pessoas tenham essa oportunidade. Eu amo muito ela e queria deixar publicamente esse agradecimento. Muito obrigada, Adélia, por todos esses anos de primatologia. Um abraço. Acredito não. Tem mais uma carta, Adélia, que a gente pediu para o Anthony Rylance, mas ele não é muito dado, né, às gravações e tal. Ele disse: eu não vou gravar, mas eu faço questão de mandar uma carta para a Adélia. Então eu vou ler aqui em nome do Anthony, que está no Brasil, inclusive, nesse momento, né, visitando as suas netas. As netas. Que legal. Ele disse assim: ó, eu tive o privilégio de conhecer a Adélia em 1985, quando ajudei o professor Milton Flávio de Mello em seu curso de especialização em primatologia. Acredito que era a terceira edição. A Adélia, uma das alunas, destacou-se como uma das mais dedicadas e inteligentes entre os cerca dos 15 que participaram, demonstrando aptidão, disposição e liderança em todos os temas e atividades. Desde então, tive o prazer de acompanhar sua brilhante carreira à distância, em reuniões, congressos e simpósios. Adélia foi uma das figuras-chave no extraordinário crescimento da primatologia no Brasil durante as décadas de 80 e 90. Ela montou o local de campo em Tapacurá e estabeleceu um estudo de longo prazo da população de saguis de lá. Ela era a contraparte brasileira de vários cientistas internacionais interessados na espécie e foi um privilégio muito especial para mim ter sido um dos examinadores de seu doutorado sobre o comportamento dos Calitrix jacos em Tapacurá, orientado pelo César Aires, na Universidade de São Paulo. Sua tese notável e reveladora forneceu insights brilhantes sobre o complexo comportamento social e reprodutivo desses saguis. A extraordinária capacidade de organização, trabalho e pesquisa de campo de Adélia a tornou uma referência para estudos primatológicos e conservação no Nordeste do Brasil. A carreira universitária de Adélia na área de etologia e fisiologia comportamental foi destacada e marcada por seu brilhantismo e extraordinária capacidade de entusiasmar seus alunos e colegas. Seu imenso charme, paciência e amabilidade, Adélia, inspiram a todos, seus colegas e os inúmeros estudantes que você ensinou e orientou ao longo dos anos. Parabéns, Adélia. Uma homenagem muitíssimo merecida. Gostaria de ter estado com você neste dia. Anthony. Vida, gente, eu não acredito, não. Ele foi a primeira pessoa que eu falei quando eu comecei hoje, né? Como o maior historiador nacional, porque ele fez história natural, historiador natural e primatólogo do mundo, né? Então, e foi ele que eu falei. Ele, né? Se ele disse que eu era uma macacóloga, então eu sou uma macacóloga. Eu vi isso de Anthony, puxa vida. Gente, vocês
quase me matam, né? Moniquinha, pelo amor de Deus, o que é isso? Eu já comecei a chorar. Estou eu e Malu aqui chorando também, emocionada com tudo isso. Como é que vocês fazem um negócio desse comigo? Até a louca dos, sabe, a Juliana, agora eu estou chamando ela a louca dos artigos, porque ela, né, foi, né, a governadora daqui de Pernambuco, botou todo mundo para fora, e que tinha mini concurso, ela estava dando aula, estava cheia de coisa. Agora ela está em casa, não é, coitada, sem emprego, e aí botando artigo em tudo que é lugar, trabalhando. Ela fez um trabalho fantástico, do mesmo modo como a Ju, a Joé, né? Tem a Ju, a Juliana, que é o apelido foi justamente do Gileno, que teve aqui. Ele chama Joé, a Juliane e Joá. E ela, Léo, mas como é que Léo, safado, ele passou aqui, almoçou comigo hoje e não me falou nada disso. Surpresa, surpresa. Minha nossa, Carlinha, todo mundo, meu Deus, o Sinai. Eu estou tão feliz com aquilo, porque aquele local, quando a gente foi na SPP, na época que, né, acho que em 2012 eu estive lá, e a gente escolheu um local realmente, o Sinal te mostrou, né, um espaço onde a gente poderia colocar, e eu me lembro de ter levado para lá os trabalhos todos do que o Milton, né, com todos os primeiros cursos que ele fez, ele fazia o relatório e a gente tinha que entregar o relatório encadernado. E eu entreguei o relatório com todas as anotações, as coisas impressionantes, inclusive com tabelas, com gráficos, porque eu tinha conseguido, né, aquela sorte louca de ver os animais fazendo aquela coleta, né, de dados que eu tive ali. Foi algo assim extraordinário. Eu tenho muita sorte na vida. Na verdade, eu estou homenageada, mas eu é que devia estar, assim, dizendo quão feliz eu sou de ter essas pessoas na minha vida, né? Então, obrigada a todos vocês que participaram aí dessa homenagem, a coisa mais linda do mundo. Anthony, puxa vida, um querido demais, né? Também queria muito que ele estivesse aqui comigo agora. Quando a gente estava bolando, Adélia, esse encontro, né? E a gente pensou, não, temos que fazer vamos fazer uma coisa diferente, e todos, né, rapidamente a gente disse, temos que homenagear as pessoas que construíram, né, vem construindo essa história. Vocês quase me matam, vocês dois, pelo amor de Deus. E aí, com o João e com o Roberto, numa dessas reuniões de organização, quando eles vamos homenagear, e já imediatamente, vamos homenagear a Adélia, e foi muito fácil decidir, e também o entusiasmo que todas e todos os convidados, né, a gravarem, né, todos fazendo questão, mesmo o Antônio disse, não gravo, mas eu mando uma carta, né, então, assim, é de coração mesmo, e é uma singela homenagem mesmo, em reconhecimento, né, teu trabalho, longa trajetória, no desenvolvimento da primatologia, na formação de tantas primatólogas, tantos primatólogos, né? Eu tenho meu depoimento pessoal também, eu digo, né, eu tinha entrado há poucos meses na primatologia, no Macacos Urbanos, e o primeiro curso formal de primatologia que eu fiz foi aquele mini curso no Congresso de Zoologia de Recife, de 98, né, que foi o Congresso Brasileiro de Zoologia, que foi em Recife. E eu estava há poucos meses na primatologia, ainda, né, tateando, e eu tive esse prazer de ter aquele curso de ecologia e comportamento de primatas contigo lá em Recife, né? E depois, claro, a honra de te ter como banca numa qualificação de doutorado, e essa parceria. Enfim, acho que cada um aqui que pode falar de inúmeras histórias e de inúmeras contribuições que tu deu, né, para sua formação e para sua trajetória. Somos todos muito gratos. Essa homenagem é de coração. É, a gente vai crescendo junto, gente. Não é? Porque a gente é um conjunto de pessoas, não é uma pessoa só. Cada um deixa um pouquinho, e todos vocês, né, estão aqui dentro do meu coração. Mas não faça mais isso, não, pelo amor de Deus. Linda essa homenagem, linda, obrigada.
Ai, espero continuar. Agora vocês me estimularam a continuar dentro da primatologia, eu não vou poder deixar nunca, né? Eu vou ficar aqui. Bom. Não sei se eu chego até o Milton com 107 anos, né? Mas. Olha, eu vou botar algumas mensagens aqui do pessoal. A Gabi aqui, do CPB, né? Homenagem linda e merecida, parabéns, querida Adélia. Obrigada, Gabi. A Bruna, corações. A Bruninha. A Ju, minha safada. Ó, Alexandre, Gabi se tornou uma grande referência para o estudo do comportamento animal e conservação da biodiversidade nordestina. Me orientando com raposas. A Ju aqui de novo. Adélia, nós te amamos muito. Obrigado por nos inspirar tanto. Gente, obrigada. Obrigada a todos vocês, gente. Obrigada. Tá bom. Tá bom. Adélia, acho que as fortes emoções. Espero que com essa homenagem ter feito tua noite mais feliz. E a gente agradece muito por ter aceitado, por ter compartilhado, né, a palestra sobre a trajetória e a trajetória em si, né? Todas essas histórias que compõem essa linda trajetória. E eu acho, né, pessoal, que... Parabéns, esse congresso, gente, é fantástico. Ô, Adélia, a gente vai marcar contigo depois, na Rural, que a gente tem... A gente fez essa homenagem aqui, mas tem também vamos dizer assim, uma lembrança para lhe entregar. A gente vai marcar com você para ir na Rural, para lhe entregar, todo mundo que está aqui em Pernambuco, claro, a gente vai marcar contigo e vai entregar em mãos na Rural, tá bom? Que bom, que bom. Tá, mais um momento que eu vou vê-los. Ah, não, mas me avisa que eu vou para aí também. Também quero participar. Agora, vamos fazer uma confraternização de Natal aqui, ó. A época é propícia. Quem sabe a gente não vem todo mundo fantasiado. A mensagem da Nelly também. Oi, meu amor. Inspiração. Inspiração para todos nós. Homenagem super merecida. Admiro muito vocês todos. Ah, o Piscinati também colocou um aqui. Peraí. Ah, peraí. Não, desculpa. Isso é da Gabi. Como diz Franz de Waal, essas fêmeas sempre foram as maiorais. No mundo dos primatas. No mundo dos primatas. Eu concordo. Também concordo. Dos saguis, principalmente, né? E das primatólogas. Ai, gente, obrigada. Bom, gente, acho que com isso a gente vai encerrando essa última sessão do Encontro Nordestino de Primatologia. João, não sei se o resto da comissão tá na sala aí, mas acho que pode chamar todo mundo, quem tiver, né? Para a gente fazer uma rodada aqui de encerramento. Aí a Super Gabi. Olá, Bruna Teixeira, grande Robério. Roberto está com 2 votos aqui. A Diana. A Tabata também. Tabata. Então, pessoal, vou abrir aqui para a comissão organizadora, quem quiser dar uma palavrinha aqui nesse encerramento. Só agradecer a todo mundo, desde os palestrantes e a todo mundo que participou, foi muito legal, foi super produtivo, acho que a gente conseguiu, na verdade, como é que se diz... mudar um pouco e principalmente, acho que a gente tem pensado muito nisso, dar espaço a quem está começando. Eu acho que isso tem sido um foco nosso e isso tem sido bem legal. Eu acho que trazer essas pessoas que estão começando, que muitas vezes não têm a oportunidade de falar, né? Isso é legal. Eu acho que democratizar a primatologia, acho que é isso que a gente precisa. E a gente tem feito isso, a gente tem conseguido fazer isso, pensando em todo mundo. E eu acho que eu fico muito feliz com isso, cara, bastante feliz. Muito feliz mesmo. E, Adélia, obrigado por tudo mesmo. Sua fala foi linda. A homenagem,
A ideia era essa, deixar você com as estruturas abaladas. Eu acho que a gente conseguiu, porque senão não era homenagem. Então, assim, a gente pensou direitinho, todo mundo pensou nas pessoas, quem poderia falar, e como seria e tal. E eu não posso também deixar de agradecer a todo mundo da comissão que participou. Leandro e Robério discutindo o evento desde o início, vamos fazer, não vamos fazer, como é que vai ser, vai dar certo, não vai dar certo. Passava um mês, e aí, homem, vamos fazer mesmo, macho, cadê o negócio, não sei o quê, vamos passar. E aí, todo mundo cheio de coisa, cheio de aula, cheio de campo, e o cara fazendo reunião no supermercado, e a gente desenrolando as coisas. Tabata, Bruna, por estar com a gente de novo, brigadão, principalmente Tabata, que estava num momento mega ocupado da vida dela. Parabéns pela defesa, nova mestre. Nova mestra, isso aí, mestra Tabata. E a Gabi e a Diana, minhas duas alunas, que eu convidei e toparam participar. Então, assim, se eu não confiasse em vocês, tinha certeza. Eu confio muito em vocês duas. Então, valeu demais o esforço de vocês. Valeu muito. Obrigadão, galera. Obrigadão mesmo. Valeu, João. Robério? Robério quer dar uma fala? Nós não estamos te ouvindo. Eu acho que o som dele está meio baixo. Está muito baixo? Não, tá. Eu acho que é para ele ouvir. Tá bom. Gabi, Bruna, Diana, fique à vontade. Tabata, mestra Tabata, se quiserem dar uma palavrinha aí também. Ah, eu queria agradecer pela oportunidade de estar aqui participando do Eneprim. Obrigada pelo convite, obrigada por confiarem, né? Foi uma experiência muito incrível. A Adélia foi, assim, emocionante poder encerrar aqui vendo sua trajetória. Maravilhosa e inspiradora. Para mim, que estou caminhando agora, né? Dando meus primeiros passos, vamos dizer. E foi algo maravilhoso. Agradeço bastante também. Inclusive, os outros dias também, aos outros participantes. Só tenho a agradecer, gente. Muito obrigada mesmo. Bruna, desculpa. Vim agradecer, obrigado pela confiança. Fechamos, acho que, com chave de ouro esse segundo Eneprim, que foi uma trajetória muito inspiradora, para quem, principalmente para quem está iniciando agora. Acho que trouxe um refrigério, né? Foi muito massa. E obrigado pela confiança. Eu agradeço por mais um ano, né, junto com vocês. Acho que ver a história de Adélia, que a gente sempre escuta falar no laboratório, né? O meu laboratório lá, nosso leque, é repleto de fãs de Adélia. E aí a gente sempre escuta falar de Adélia, e hoje poder assistir e vê-la falando toda a sua trajetória como mulher que vai para campo e toda a dificuldade que a gente passa, que a gente sabe que a gente passa quanto mulher em campo, e ver onde a Adélia está e tudo que ela conquistou e a militância dela, isso inspira a gente. E eu agradeço a Adélia pela sua história, muito obrigada por ter aberto as portas para a gente quanto mulher, quanto primatóloga. E é isso, obrigada a todo mundo que participou. Boa noite para todo mundo e até o próximo Eneprim. É isso, o Leandro caiu. Caiu valendo mesmo. Então é isso, pessoal. Eu vou finalizar aqui. Peraí. A Tabata e o Roberto mandou avisar. Que eles não estão conseguindo... eles falaram que não estão conseguindo falar, mas queria agradecer a participação de todos e todas as palestrantes e todos e todos os participantes também. Além disso... ela queria agradecer por ter parabenizado ela pela defesa. Ah, tá.
Mas então é isso, pessoal. Ó, o Leandro voltou. Pronto. Voltou, meu filho? Voltei com a câmera backup, a outra deu pau. Mas... Tava meio ruim mesmo. Ela tava ameaçando, já fazia tempo. Não, então, pessoal, aqui o Roberto e a Tabata mandaram aqui uma mensagem, né? A Gabi leu. Ah, desculpa. Estão comemorando justamente, né, com toda a justiça, né, essa defesa. Pessoal, eu só queria agradecer também, né, começar agradecendo realmente primeiramente a comissão, né, os parceiros, super parceiros aí, João e Robério aí, nessa idealização, já nessa segundo evento, né, acho que vamos continuar, vamos ter que continuar, né, com essa loucura, e também Bruna, Diana, Tabata, Gabi, né, assim, super, super time, na verdade, e assim, uma coisa que eu falei da primeira vez e vou falar de novo aqui no primeiro evento, que foi, foi muito divertido, né, todo o processo, né, de bolar o encontro, de desenhar de novo, de desenhar 10 vezes até chegar num formato que a gente achou que ia funcionar, ia ser legal, todo o processo de criação e planejamento todo muito participativo, uma troca de ideias muito bacana, e o evento em si, que eu acho que foi fantástico, né, essas 4 noites acho que foram maravilhosas realmente, então todo o processo foi muito divertido e talvez, né, quando né, acho que como deveria ser, né, quando o trabalho é divertido assim, né, quase que a gente não chama de trabalho, e é um prazer mesmo ter tido essas 4 noites e ter dado certo, né, o que a gente planejou, ou mais do que certo. E é isso, né, com isso a gente espera ter uma primatologia, né, como foi falado também, um dos objetivos do desenho desse segundo encontro, mas no primeiro também, é rumar uma primatologia mais inclusiva, né, mais participativa, né, e eu acho que a gente conseguiu dar bons passos com relação a isso. E eu posso dizer, só para fechar, que hoje eu me emocionei muito, mas me emocionei muito também na fala da Paty, na abertura, né, ver toda aquela trajetória, né, como de um trabalho foi se expandindo, a gente pode ter essas perspectivas comparativas, né, dos macacos prego, né, em vários sítios, e as duas sessões de ontem e anteontem, então, foram fantásticas, né, com todos os projetos tão consolidados, com tantas iniciativas que já estão tão, né, não, foi a palavra que a gente disse, não é estabelecidos, né, é em consolidação, né, e tantas iniciativas que estão andando e estão realmente fazendo uma primatologia que eu me emocionei muito, porque se a gente para pensar, assim, a primatologia no Nordeste há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, né, como a Adélia mostrou para a gente, era uma primatologia muito incipiente, né, e a gente chega hoje, né, em 2023, com uma primatologia que é liderança, né, no cenário brasileiro, e, bom, vou parar por aqui, mas eu acho que é muito, muito bacana, assim, que a gente consiga, né, com esse evento, dar visibilidade para o que é a primatologia no Nordeste, o que tem sido, o que está sendo, e com certeza o que vai ser a primatologia no Nordeste no futuro. Gente, muito, muito obrigado, muitíssimo obrigado pela participação de todas e de todos, e até a próxima, né? Tchau, tchau, pessoal. Valeu, brigadão. Boa noite. Bom final de semana, todo mundo. Valeu.